Olá investidor, muito bom dia, seja bem-vindo ao Bom Dia Mercado, estou começando agora, são 9 horas e 5 minutos, está começando aí mais um bom dia mercado com a Bolsa subindo, acompanhando o mercado internacional e também acompanhando aí o mercado, é, acompanhando não só pelo mercado internacional, mas também acompanhando um pouco o noticiário é, local. Muito bem, vamos direto aqui, vamos dar uma olhada como é que está a abertura antes da gente. Começar a interagir. Vamos ver aqui, olha só, o índice futuro nesse momento operando em alta de. Perdão, é o índice futuro, é isso aí, o índice futuro operando em alta de 0,78% e o dólar futuro, vamos ver aqui como é que tá, dólar futuro operando em queda de 0,39%. Conforme eu disse no Money Call agora há pouco, os mercados vão ali meio que a corrigindo os últimos três dias de queda que a, gente, que a gente teve, no qual o mercado apresentou ali forte oscilação, etc., volatilidade no intraday, e aí depois o mercado aproveitou para buscar aí o movimento, pelo menos de correção, agora na parte da manhã. O índice futuro, deixa eu ver aqui o gráfico de 15 minutos, abriu ali um pouquinho guepado, testando resistência ali próximo a 45 mil. 160 pontos. Que se for rompido, abre espaço para 45,580. Né? Temos aqui, ainda no 15 minutos, um caralzinho de baixa né? que vem desde aqui de cima, testando essas retas com esse ponto aqui. E pode ser aí que seja, digamos assim, o ponto para começar a ter uma alteração mais significativa da própria tendência nos 15 minutos. Então, vamos ver se isso acontece. Tá ok? A princípio, não tem muita oscilação não tem não, não tem nada muito muito forte por aqui a não ser uma abertura em gap como a gente ainda tem já tá nos primeiros 15 minutos do dia tem muita coisa para rolar ainda na sessão de hoje vamos aproveitar e olhar o dólar também então o gráfico aproveitando aí tem uma tem um, uma sensação aqui né uma uma configuração digamos, digo melhor de uma possível reversão de tendência nos 15 minutos Olha aqui onde nós temos uma formação de um ombro, uma cabeça no segundo ombro, o fundo foi perdido, o pivô de baixa se iniciou, né? A perda desse suporte aqui abriu um caminho aí para a formação descendente, tá ok? Onde o mercado vem para buscar suporte aqui. O primeiro já, já, já buscou, que é o 880, e depois na sequência, já buscou que é 860. Tá ok? Então, estamos testando essas duas referências aqui. Pode ser que venha mais, pode ser, por exemplo, que venha testar essa região de suporte forte aqui no 840. Né? É um ponto, para mim, na minha, na minha opinião, um ponto bastante relevante, ok? E que pode servir até como ponto de sustentação na região no curto prazo. Bom, muito bem. Vamos olhar aqui, então. Vamos ver. queria cumprimentar os nossos amigos aqui no Informar em TV. Que já estamos começando aí. Muito bom dia a vocês, bom dia a todos aí que estão no chat. É, é, ah, e para dizer que hoje é a minha última apresentação no Bom Dia Mercado, o André já está de volta. Aproveitando para agradecer, agradecer aí a companhia, o carinho, o respeito de vocês aí do, do chat do Informarem, né, aqui com a gente todos os dias. Agradecer esse período que a gente teve aí e dizer que estou aí à disposição sempre. Qualquer ajuda que vocês precisarem, qualquer coisa que for interessante para vocês, podem contar comigo, podem entrar lá no meu canal do YouTube, pode me mandar e-mail, entra na sala de treinos da CLIA. É um prazer poder ajudar vocês sempre que for possível imaginar, tá ok? Bom, muito bem. Vamos lá? Vamos ver aqui. Lembrando sempre, né? Vamos fazer aí umas perguntinhas um pouquinho mais completas, sempre com, para eu poder responder. Vocês melhores. E olha, é, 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 o nosso amigo aqui, eu vou aproveitar e responder o Bruno Santana e o Luciano. É, bom dia, Bruno. Bom dia, Luciano. Veja, a Vale, cara, é um papel que não é compra, tá? É, pode subir hoje, pode ter repique, como teve ontem, mas não é compra. E por que, que não é compra? Aí vamos falar o que eu falei em todos os bons dias de mercados aqui, desde quando eu comecei até hoje. A gente compra papel em tendência de alta. E a gente vende papel em tendência de baixa. tá certo? Então, não há condição técnica para a gente poder comprar para swing 3 nesse momento. Eu acredito no repique sim, até porque as mineradoras estão indo bem lá fora. É, os, os próprios papéis ligados à mineração à siderurgia e mineração, Gerdau, Goal. Né? Eu me lembro aqui é, que Goal foi o papel que as pessoas mais implicavam aqui no chat do Informânia. Né? Então, comprado em Goal, etc, etc. Pois bem, desde quando comecei o Bom Dia Mercado até hoje, Goal só caiu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 dias consecutivos de queda na bichinha. Né? E é uma queda expressiva, que vem de 1,97 até 1,41. Então, ou seja, é uma situação que. Por isso que não é bom ficar comprado em papel de interesse de baixa, né? É bom a gente estar sempre olhando para cima e puxando o papel à medida que o papel for rompendo novas existências, ganhando novos polígonos na compra e por aí vai. Tem Gerdau, tem Usiminas, Minas, tem CSN, tem a Vale. Então o aprendizado que a gente teve... A partir de todos esses gráficos que eu mostrei, do comunicado, é que a boa formação é aquela que está inclinada para cima, rompendo resistência. A boa formação é aquela que está inclinada para baixo, perdendo suporte. Se a gente tentar descobrir onde é a mínima e tentar descobrir onde é a máxima, a gente nunca sai do, da, do, do querer do poder da reversão, ao invés de poder surfar sempre a melhor onda, que é a onda do mercado. Tá bom? Então fica aí já um bom aprendizado para gente no curtinho prazo. Tá ok? Muito bem. É... Ó, tá aí o Coxinha. Bom dia, bom dia, Coxinha. Rafa, colegas fundamentalistas estão confiantes em Cielo. Qual a análise gráfica do papel? Aproveito para agradecer as análises durante a ausência do André. Eu que agradeço a companhia. Muito obrigado. Sempre quando você puder e precisar, estou à disposição. E o André sabe também. A gente trabalha em forte parceria aqui. Quando ele precisar, eu estou sempre aqui para ajudá-lo também. E eu sei também que se eu precisar, ele vai me ajudar. É, é, Cielo, qual a análise gráfica do papel? Eu, eu Veja, cara, eu até estou confiante no termo, nos fundamentos. É um dos papéis que vai fazer parte das, das minhas recomendações para 2016. Digamos assim, num perfil um pouquinho mais moderado, tá ok? Agora, é, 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 vamos ter aí um, um, uma possível recuperação, vamos dar uma olhada aqui no gráfico. Largou que candle de definição, pode ser que tente uma compra a partir do rompimento aqui do 36 e 25 para tentar buscar o 38 bola bola e depois na sequência 39,75. Eu ficaria extremamente confiante, junto com os fundamentalistas, se o papel rompesse. Essa resistência aqui do 39,35, onde abre caminho para 45 é, e 70. Então ainda tem muitas dificuldades. Tem esse topo aqui, tem esse topo aqui, tem esse topo aqui. Tem muitas dificuldades pela frente. O OBV segue mostrando mínimas atrás de mínimas. Então a sensação que está é, é que vem, tem espaço para mais queda, né? tem espaço para mais é, pra, pra novas renovações. Renovação de fundos, digamos assim. Né? Então eu não gosto muito da compra neste momento. Mas eu concordo que o papel pode ser bastante interessante, especialmente se voltar a trabalhar acima 39, 39,80, porque o semanal ainda mostra aí essa possibilidade da, continuidade, da continuação da tendência de baixa. Tá okay? Bom, é, cadê, cadê? Olha, o Marcos está com uma dúvida aqui, queria tirar essa dúvida dele, ele fala... Rafael Dúvida, você disse inflação de demanda no Monencol, o brasileiro está sem, anda sem dinheiro. Como essa inflação aparece? Não, acho que você entendeu errado. Não foi isso não. É, na verdade, o que eu quero dizer é o seguinte, é que o ajuste da inflação está sendo feito pela demanda, não é inflação de demanda. Tá? O ajuste da inflação precisará ser feita pela demanda. Eu estava falando do emprego são é, projetados uma destruição de 180 mil postos de trabalho. Se confirmar, vão ser demitidos 2 milhões de pessoas esse ano. Então a correção da inflação, a, os ajustes da economia está sendo via a está via os emprego, porque as pessoas desempregadas vão consumir menos e portanto tende a diminuir a inflação para o próximo ano. É isso que eu falei, tá? Não é uma inflação de demanda, pelo contrário, né? A falta de demanda é que não vai provocar inflação. Porque as pessoas estão indo para a rua. Né? As pessoas, o desemprego está aumentando cada vez mais e tende a continuar aumentando. Tá bom? Muito bem. Vamos olhar aqui. É, Wagner. Bom dia, Wagner. Está é, perguntando aqui sobre Gafisa. Bom dia, amigo Wagner. Gafisa. Olha lá. Gafisa está testando uma resistência. Está testando, Testou recentemente uma resistência bastante relevante. Que é essa, esse ponto aqui, ó. Tá? Ó, de 2,74. Tá bom? E eu tenho esse canalzinho. Não é bem um canal de alta, mas eu tenho essa formação aqui. Olha, que é um ponto de formação que eu diria relevante para o papel. Porque ele está oscilando aqui nessa faixa de indefinição, na figura triangular, mas o volume é ainda bem baixo. Né? Eu gosto desse papel para romper aqui 260, 263, isso se puder botar um stop um pouquinho mais curto. Tá OK? Onde podemos abrir caminho para 270 e aqui sabe o papel até ganha um pouco mais de fôlego para procurar o 295. Agora, se perder aqui o 242, abre espaço para ainda mais venda, né? E é um movimento que eu diria Bem forte, bem forte, até porque seria um zigue-zague descendente. Não é um papel que eu gosto para o curto prazo, para a compra, mas é um papel que eu ficaria de olho, namorando com a possibilidade de rompendo 2,74, onde abre caminho para novas máximas. Tá okay? Muito bem, vamos ver aqui. ver Sula está em ponto de entrada Sula está em ponto, não não está em ponto de entrada não mas está um, está, tem um suporte relevante aqui no 2020 tá é, olha aqui ó se você olhar Silvio tem um suportaço aqui né em 2020 2030 tá se o papel deixar um segura de fundo aqui eu concordo que pode ser uma compra tá ok mas eu não concordo é, pode ser uma compra mas eu não concordo em comprar agora porque o papel está em processo corretivo então tá, ok? que já perdeu o fundo anterior aqui então assim tem espaço não só para 2020 mas vi para 1870 se for o caso okay? então não acho que vale a pena não ok vamos ver mais vamos ver mais Renato ótimo dia Rafi valeu Renato para você também ótimo dia em virtude da época do Natal, qual a expectativa do setor de varejo, se a expectativa do setor de varejo é de alta? Bom, vamos lá. A economia está em recessão. As pessoas estão se projetando para o próximo ano, apesar da indefinição política, de mais desemprego, de mais inflação, pelo menos no início do período, a atividade econômica fraca. Então, é esperado um Natal não tão bom quanto os demais, o varejo e por aí vai, ok? tanto é que as empresas que estavam até liderando esse processo, Hipermarca, ilame, já não estão ali com esse fôlego todo. Veja, mesmo que não seja esperado, pode ser que tenha algum resultado minimamente melhor do que o esperado e isso impulsiona as ações, tá? então que, qual seria a minha resposta até com, com responsabilidade do que eu estou falando aqui? É melhor você conversar com um fundamentalista, o Celso, o Gustavo ou o Kim, para eles dizerem de coisas mais específicas do setor que eu não conheço, que eu desconheço, para você poder tentar precificar a sua ação. Pela parte da análise técnica, o setor de consumo, que é o ICOM, que é o mais próximo do varejo, tá? Deixa eu ver aqui. E não tem. ICOM. Não tem aqui. Bom, não tem aqui, mas eu sei o gráfico de cabeça. O setor de ICOM, ele é o um papel que, ele é digamos assim, entre os setores, dos gráficos de setores, setor imobiliário, setor de materiais básicos, setor é, de energia elétrica, utilidade pública, o ICOM, que é o índice de consumo, ele é o segundo melhor depois dos bancos. Os bancos, em termos de força relativa, ainda apresentam alguma performance positiva contra o próprio índice Bovespa. E não é por menos, lá tem Bradesco, lá tem Itaú. Lá tem é, é, Banco do Brasil, lá tem até o Santander, entre outros financeiros, como por exemplo CETIP, BVMF. Tá? Então, depois dele vem o consumo. Respondendo a sua pergunta, eu diria que não está tão ruim se comparado à energia elétrica, se comparado ao imobiliário, se comparado ao índice de materiais básicos. Então existe certo uma concentração de compra ali, tá, okay? que vem via Natura, que subiu bem. Que a gente deu um super call aqui, uma operação de opção, que vem via Lame 4 que está subindo bem, que tem grande peso, entre outros papéis que estão ali representando bem o índice. Então, eu diria que, mesmo que a sinalização seja ruim, pelo gráfico, o setor de consumo não está muito ruim, não. O setor tá ok? Por exemplo, a Ambev está muito ruim, eu estou vendido, mas tem outros ali que estão bem encaminhados. Por exemplo, a Natura, estou tô com, tô comprado com a ideia de ficar até fevereiro do março ano que vem. Tá, tá legal. Então, na verdade, pergunta para o pro, pro fundamentalista e vem comigo aqui que a gente vai estudando caso a caso, porque tem papel que está bem armado e tem papel que não está bem armado. Tá bom? É isso. Vamos ver aqui. BRML. Vamos comentar BRML. O nosso amigo... É Novais, tá ok? O amigo Novais está perguntando sobre BR Malls, que é um papel que eu tenho ali uma, uma, uma boa interpretação, mas eu, eu ainda não consigo acionar alguma compra. O papel fez uma reversão que a gente chama reversão em V, né? que é aquele formado formando praticamente um cálice. Né? Vamos dar uma olhada aqui, ó. O papel caiu forte aqui, olha, e aí depois subiu com uma mesma violência, de modo a fazer quase que a mesma inclinação da primeira queda, né? E aí o volume vai acompanhando na mesma proporção, tá? Por que, que eu tenho pouca ação? Porque a, a boa compra ainda é esse rompimento aqui. Porém, a relação risco-retorno permite uma compra aqui no 12,80 com stop aqui embaixo. Aí eu digo, pô, vou, vou tentar comprar aqui. Mas o papel já trabalha abaixo dessa trendline de alta. Então, é... Então, tá, tá meio confuso aqui, eu diria, a configuração. Então, eu esperaria... Uma compra nesse rompimento de R$ 3,92. Você comprado, Novais, eu sugiro imensamente um stop pouco abaixo de 11,94, porque a perda desse porte deve abrir espaço para os 11,15 e depois na sequência 10,58, onde a complicação fica ainda maior. Tá bom? Então é isso. Vamos lá. Ó, bom dia, Rafi Rodrigo Ar Arendi Vaz Ferreira. Bom dia, amigo uh, Rodrigo. Bom dia, Rafi. Temos observado uma forte tendência de alta em Braskem. E a pergunta que ele faz é... Desde o início do ano, pode comentar este papel para médio prazo? Bom, para médio prazo o papel reverteu e mudou qualquer expectativa nossa de curto prazo. Papel alvo de uma má administração. E ele veio, se a gente olhar aqui, ele veio recuperar um patamar não antes visto né? Ele veio recuperar patamares aqui, ó. De 2004, né? E ele veio com uma violência toda. Olha, o médio prazo ficou bom, porque dá é uma concentração de compra muito boa, né? papel testou, testou e rompeu o registro de 2004 e agora segue em frente para a compra. A minha preocupação com você, amigo Vai, é o seguinte. Você vai comprar agora ou você já está comprado? Porque se você já está comprado, ok, sobe o stop para o 24 bola a bola e deixa a pedalar para cima. Agora se você está fora, nós já temos sinais pelo gráfico semanal de que de, de cansaço na compra que o papel pode realizar. Afinal de contas, foram daqui até aqui Nós foram oito semanas consecutivas de alta né Tá vendo ali o número de 500? Oito Oito semanas consecutivas de alta, tá ok? Então é o um papel que já deu a festa Para quem já está comprado né? Aquela história que eu sempre gosto de dizer né? Festa boa é aquela que você fecha que você chega cedo. se avalia o ambiente, avalia o melhor lugar para você sentar, faz amizade com o garçom, fica na boa ali, pronto para começar a festa. De preferência, ainda rola uma amizade em cima com o DJ para tocar aquela música que você gosta. Tá no início da festa, tudo tá tranquilo. Agora vai chegar no final de uma festa, meu amigo. Todo mundo doidão, garçom já tá de saco cheio, né? O DJ já tá cansado de ouvir milhões de coisinhas, você não tem mais ninguém, já não tem mais nenhuma mulher. Para você paquerar, fica aquela confusão toda. Então, festa boa é aquela que você chega cedo. A mesma coisa serve com o mercado. A tendência a boa é aquela que você pega no início. Não é nem no meio, nem no final. Por conta não só da relação risco-retorno, mas também de quando você chegar, você alimenta para todo mundo realizar a operação em cima de você que quer comprar. Então, a boa mesmo é pegar antes. Então, no caso da Braskem, eu fico preocupado aqui. Tá, vamos ver. Eu, se você estiver fora, eu sugiro que você esteja fora. O papel pode subir uma 30% a partir de agora. A tendência se, se acompanha. Eu concordo. Mas a relação risco-retorno, para mim, é sempre a melhor. Tá ok? Muito bem. Vamos lá. O que mais? O que mais? O que mais? Que mais? O que mais? Que mais, que mais. está meu stop de natura nato 3 stop de natura é 23 e 10 tá ok lembrando que a operação que eu tenho na verdade é uma, é uma estrutura de operação uma operação estruturada com stop é, geral né aqui no 2050 né porque eu fiz uma estrutura de fence uma operação estruturada de uma fence prometendo o papel retornar Aqui é o 32 até o 38 e a proteção está aqui. Tá okay? Então é uma operação que você faz uma proteção de custo zero, uma proteção longa, limita seu ganho, mas pelo menos você tem gordura e acumula o potencial para buscar o alvo como a gente está fazendo agora. tá ok? Então, é isso, é, esse é meu histórico. Muito bem, o Alex está perguntando se eu estou bem, eu estou ótimo. Nunca estive tão bem, muito obrigado. Espero que esteja bem também. Estou vendendo em PETA 7,21 e vale a 9,50 conforme o cenário atual que levantou. Continua tranquilo? Sim, continua tranquilo. Tá? A vale é que vai te dar um calor, porque o papel vai subir hoje e você, se tiver pouco, bastante experiência, vai entender que o papel está em tendência de baixa. Se você tiver pouca experiência, você vai tomar um calor e vai sentir que está na hora de zerar. Tá ok? É... Agora aperta tá tranquila, vale estar tá tranquilo para ficar vendido agora. É aquela coisa. A pergunta certa não é se você deve ficar tranquilo. Essa não é a pergunta correta. A pergunta correta é qual é. Devo manter a minha estratégia sim ou não? E qual é a sua estratégia? Está vendida aonde? Onde é que está seu stop? Vai respeitar seus tópicos quando bater no preço? Tá? Não é a pergunta. De... Ah, eu fico tranquilo, o ah, Rafael falou que pode ficar tranquilo. Aí o papel sobe 15%, 30%, 40%. Não, Rafael falou que é para ficar tranquilo. Não é isso. O que manda sempre não é a palavra do analista, e sim a sua estratégia e o seu manejo de risco. E esse é o melhor aprendizado que você pode ter através é, da sua pergunta. Tá ok? Muito bem. É... Eco-rodovia para hoje? É uma pergunta que, desculpa, é, é, é isso que eu falo, façam perguntas mais completas. Eco-rodovias para hoje? Eu não sei se é Day Trade, eu não sei se é Swing Trade. Fica difícil responder. Fica muito. Eu não sei o que, que você quer, se é buy and hold, se é long e short. Façam perguntas um pouco mais completas, pessoal. Tá? Eco-rodovia está em tendência de baixa, se perder... Os 5,25, a tendência é continuar caindo até os R$ 5,00, tá bom? Ó, qual é a tendência para a FESA 4? FESA 4, a gente falou desse papel ontem, né? O papel, ele está corrigindo dentro de uma tendência de baixa, mas eu não vejo possibilidade de compra, tá? Sabe por que, que eu, não, eu não vejo tendência de, de compra? Porque o papel continua ainda com topos e fundos descendentes. É, eu acho que... Que você comprado eu ficaria muito preocupado. Você tá ganhando dinheiro, tá legal. Comprou a 6:30, beleza. Mas, cara, para esse papel voltar para 6:10 e continuar caindo, não custa. Tem se de você tem que respeitar. Respeitá-la. Eu não ficaria comprado, tá ok. De verdade, é, não ficaria comprado. BRFS Brasil Foods. Muita gente querendo comprar Brasil Foods, né? e não seja por onde, né? Quando cai muito, aí atrai a atenção de muitas pessoas inexperientes, né? É, que acham que o papel fica barato. E a análise técnica ela consegue ver direitinho do que está tão barato que não possa cair mais, o que está tão caro que não possa subir mais. O mercado segue tendência. Enquanto esse papel BR Foods não zigue minima, não é, zig minimamente, eu não consigo ver uma possibilidade é, de alta, tá? Tem o repique, eu acho que o repique acontece para cima de 58,95, abre caminho para o 62,82, mas não é, não é a melhor das configurações. Por que, que você não vai numa, numa Embraer, por exemplo? Por que, que você não vai numa Sul-América, por exemplo? Por que, que você não vai numa Braskem, quando aconteceu? Ou seja, papéis bem armadinhos, que apresentam boa estratégia, boa configuração gráfica. Por que tem que ir num papel em tendência de baixa? Essa é a questão. Se você disser. Que está indo para fundamento, beleza. Mas aí você não precisa de mim para olhar o gráfico, porque você está pelo fundamento. Mas pelo gráfico, o BR Foods ainda é uma configuração bastante ruim porque está em tendência de baixa. Okay? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Mais perguntas aqui. O CDA está perguntando: quero comprar Copel, o que você acha? Bom, eu não sei se é day trade ou swing trade, ok? Mas o que eu vejo aqui. Eu não sei se é day trade ou swing trade. Mas o que eu vejo aqui é o papel em forte tendência de baixa. Então fica um pouco mais fácil de responder que não importa se é day trade ou swing trade. O papel está com uma inclinação bastante negativa, bem forte, tendência de baixa muito, muito forte. E não vejo compra. Tá ok, não vejo compra nem para Day 3 nem para Swing3. Tá bom? Muito bem. Deixa eu ver. Pá, pá, força. Even 3. Even 3. Nós temos aqui. Even 3. O papel está bem inclinado na tendência de alta. Topos e fundos ascendentes. Tem uma boa inclinação. O perigo é para quem está comprado, porque o papel está se aproximando do fundo anterior, que pode ser. É, é, o papel pode ser muito forte aqui. Né? É, é, se você perder aqui o 3,84, você pode perder o stop, perder o fundo e abrir caminho aqui para 3,30. Até o 320, ok. Então, se você tiver comprado em event 3, eu sugiro um stop pouco abaixo de 380. Para cima, a compra é válida a partir do rompimento do 440, ok. esse é o ponto que a gente tem que ir. Luiz, é... Luiz, está perguntando se vale fazer um repique hoje. Eu acho que tem chance sim de fazer um repique. Já comentei o índice futuro. Vamos olhar aqui o índice Futuro de novo, como é que tá o andamento? Ih, ó, já diminuiu, a pressão na queda, na, na, na alta, né? Tava subindo 0,70, agora tá subindo só 0,47, né? Vamos olhar o 15 minutos, para ver se ele deu alguma venda, alguma coisa. Olha, ele abriu de gap aqui e já quase fechou o gap aqui, né? 15 minutos tá um pouquinho mais fraco, provavelmente o dólar deve ter subido então um pouquinho, ou não, né? Tá pressão vendedora pelo mercado internacional. Tem um ombro cabeça e ombro em andamento pelo dólar, né? Se perder aqui o 885 pode sugerir mais venda é, para o mercado, tá ok? Olha aí uma outra pergunta boa que as pessoas confundem muito. ó, oh, boa pergunta do nosso amigo Mercadão, Rafael. O gráfico é importante para a estratégia buy and hold? Não, tá? Buy and hold é uma estratégia exclusivamente fundamentalista. Você faz a compra e segura baseado no fluxo de caixa da empresa, descontado, você faz baseado na, no retorno da empresa, nos lucros que ela paga, no dividendo que ela paga, não tem nada a ver com gráfico. Você pode combinar uma compra com de fundamento com gráfico? Pode. Mas eu estou fazendo buy and hold. A estratégia buy and hold incorpora 100% movimentos de fundamentos da empresa, saúde financeira e não gráficos. Então são coisas que não combinam nesse sentido. Agora, ah, eu compro um papel bom para buy and hold, mas ele tem que estar tá em tendência de alta. Ok, você pode fazer isso, mas são coisas que não se misturam. Vai ter uma hora que o papel é maravilhoso para o buy and hold, como por exemplo Itaú. Itaú é um papel maravilhoso para buy and hold, pelos números dela, pela participação dela e pela, pelo número que ela tem perante a todos os pares no mercado no mundo, entre outros bancos. Itaú é um papel maravilhoso para a Buy and hold, mas o gráfico está ruim. Tá? Então, uma coisa é você comprar para segurar, outra coisa é você tentar combinar, e aí não necessariamente a questão... Do, então, o gráfico não é importante para a Buy and Hold. Você pode combinar as outras, mas ele não é ponto-chave, o que é, é a questão da, da, da do, dos números. Tá ok? menega ou menega acho que é menega né tá me perguntando aqui sobre PSsa se o papel deve estou comprado analise. eu estou começando a achar que o, o chat está informando aqui é, é o único das pessoas que compram o papel contra a tendência né eu tô precisando fazer alguma coisa para revolucionar esse chat né porque já é a, Terceiro ou quarto? Ó, compraram o FESA 4, está em tendência de baixa. Compraram em vale, está em tendência de baixa. Agora a PSSA. Ah, desculpa, aí agora é a injustiça que eu estou fazendo, né? Porque eu estava olhando o um gráfico de 15 minutos. Mas a PSSA comprado, cuidado. Que é 31 e Mas eu vou, tô, tava cometendo uma injustiça com o PSSA. Eu tava com o um gráfico de 15 minutos aberto, que estava com uma forte tendência de baixa. Tá comprado, eu sugiro um stop aqui em 3105. Agora, cuidado. Porque se perder 31,05, a tendência de baixo e médio prazo, volta a falar mais alto. Eu não acho uma boa. Você está comprado. Bom, deve estar no prejuízo, porque o papel vem daqui daqui até aqui, ele vem caindo durante seis dias, né? A não ser que você tenha comprado ontem. Tá ok? Então, não gosto muito da ideia é, da compra aqui, não. Tá ok? Muito bem. que mais? O que mais? Valeu, Bruno Santana, é isso aí. Tem que ensinar os iniciantes. E aí, o iniciante é isso, né? O iniciante é compre papel e tendência de alta e venda o papel e tendência de baixo. Se vocês fizerem isso, eu tenho... Certeza que as operações serão melhores. Eu não estou dizendo que vocês vão ganhar mais dinheiro, mas eu tenho certeza que as operações serão melhores. Do que você ficar comprado, o papel está caindo, estou comprado, o papel está caindo, estou comprado, o papel está caindo, daqui a pouco o papel cai 40% e você precisa de 90% para poder voltar à compra no curto prazo. Tá okay? Vamos lá, nosso amigo gringo está perguntando aqui de hipermarcas para a compra com o stop perto dos 22,40. 22,40. Não, não falei ainda sobre o papel. O gringo, obrigado aí pela sua pergunta. Bom dia para você. Olha, hipermarca, gente, é o papel que me agrada para a compra, por estar numa tendência de alta. Porém esse gap aqui me tira um pouco, é, digamos assim, da... Me tira um pouco da percepção do gráfico, porque teve um processo de impulsão muito forte, manipulando os indicadores em função do próprio gap. Eu gosto da compra de hipermarca se e somente se romper os 24, bola a bola. Se não romper, aí fica um pouco mais difícil mesmo. Tá ok? Então, é isso que eu, que eu falo. É, o Macau está perguntando aqui. Bom dia, tem algum papel que você recomenda para compra no pregão de swing trade? Tem sim. Recomendo o VEG3, se romper essa resistência aqui no 16,57. Dá uma olhada aqui no gráfico. Olha, VEG3 aqui, ó. Recomendo essa compra aqui. VEG3, rompimento do 16,55, 16,57 acho que vale compra. Quero lembrar vocês que eu estou vendido em Ambev, função dessa formação descendente. E PSSA, ambas operações indicadas aqui mesmo. PSSA não, perdão. É, Pomo 4, perdão. E ambas operações indicadas hoje, indicadas aqui mesmo no Infomani, tanto no Monicol quanto aqui no Bodia Mercado. É, é, eu, tenho uma, eu vou descer o stop agora para 2,03, tá ok? E vamos lá. Hum, fiz essa linda venda aqui e imagino que novas vendas poderão acontecer, especialmente se novos repiques acontecerem, tá ok? Galerinha, 9,40, tenho que voltar para a sala de trade da Clia Corretora. Vem para cá, vamos lá para a Clia. É, a sala está aberta para visitantes, então da mesma maneira que você pode me consultar aqui, você pode me procurar lá na sala de trade da Clia, corretora. Eu estou lá de 10 da manhã às 5 da tarde, operando. Eu, aliás, eu estou num bom momento para caramba. Quando eu estou num péssimo momento, eu também falo. Ontem a gente pegou boas operações. Ontem, pouquíssimas vezes esse ano, eu mandei virar a mão, estava vendido. Agora vira a mão, viramos a mão e ganhamos na compra, na venda e também na compra. É, quero agradecer imensamente... A, a, a honra da presença de vocês aqui no chat, é, informarem e me coloco sempre à disposição para poder ajudá-los. Eu fiz um vídeo nas, na no domingo de uma retrospectiva de 2015, falando do que, que a gente aprendeu com 2015 e vai levar para 2016. Vejam esse vídeo, esse vídeo está bem bacana, vale a pena observar com carinho até para a gente poder se preparar para o ano que vem, que vai ser um ano bastante difícil. Não diria que vai ser um ano do prejuízo. Mas vai ser um ano tão difícil quanto 2015, porque a gente começa um ano com muitas dúvidas e perguntas que sequer quando começamos 2016 conseguiríamos responder. Então é, é, a, a situação está bem, bem delicada. É, le, vejam esse vídeo que está bastante bacana. Tá okay? Muito obrigado aí pelo, pelos elogios, pelas palavras carinhosas aí de vocês aí no, no chat. Tá okay? É, valeu, valeu mesmo, bacana aí as mensagens, muito legal, tá ok? Quero agradecer imensamente a presença de vocês, muito obrigado, até uma próxima oportunidade, e eu te vejo amanhã aqui no Morning Call, às 8h35 da manhã, onde eu sempre tenho comentado o mercado e a perspectiva para o dia. Um grande abraço, bons negócios e até amanhã.